Bom, pessoal, muito bom. Olha, a gente chegando na área, trazendo mais informações e nós vamos falar de Haddad, né? Hoje, lembrando, 9 de dezembro, né, de 2022, né? Deixa eu só ver aqui se tá certinho. Tá certinho. Né, 2022, lembrando que Haddad é o novo, né? Ou melhor, é o próximo ministro da Fazenda aí, escolhido por Lula. É engraçado que o Lula vai dividir a economia ali em três fatias, né? E Bolsonaro foi criticado. É de novo, gente. Ó, a gente roda e a gente acaba no mesmo lugar. O tratamento da imprensa nos mesmos quesitos, e olha que no caso de Bolsonaro você não tinha criminoso, você não tinha investigado, você não tinha bandido. E nesse caso aqui, você tá, o que mais tem é nega enrolada até o pescoço. E a gente não vê o mesmo tratamento da imprensa. Mas deixa pra lá, vamos pros comentários pra gente entrar no contexto da matéria, né? Deixa eu ver quem tá aqui. Deixa eu ver. Putz, é o nome do canal, né? Ele escreveu aqui, Deus conforte a família desses militares, né? Ele comentou aqui no vídeo, urgente, bandidos queimam militares do exército e da marinha no Rio de Janeiro. Tá aqui. Agradecendo o comentário do nosso amigo. Valeu, vambora, gente, para os comentários, né? Pra matéria, ó lá. Olha só o título da matéria, gente. É aqui que eu trago para vocês essa diferença de tratamento da imprensa. Ó, a imprensa tentou desclassificar o Augusto Aras, a imprensa tentou desqualificar o Mendonça, o Cássio Nunes, cada ministro que Bolsonaro escolheu, Paulo Guedes, a imprensa tentou desqualificar, Queiroga, todos eles a imprensa tentou desqualificar. E arrumava de tudo, gente. Os caras não encontravam um ato de corrupção, aí falava, não, vamos ver se ele roubou o doce de um coleguinha na escola. Porque se ele roubou um doce de coleguinha a merenda do coleguinha da escola, a gente coloca aqui porque o bicho é malvadão. Agora a gente tá vendo uma transição lotada de ou preso ou investigado, que já foram presos ou estão investigados no momento, né? Ou, enfim, nós vemos... De cinco, três ministros enrolados até o pescoço, dois dos ministros que Lula anunciou já estão sob investigação, atualmente, e Haddad é um deles, e outro passou por investigação. Mas o silêncio da imprensa sobre esses fatos são ensurdecedores. E olha o título dessa matéria, porque... No caso, nós tivemos ministros de Bolsonaro que foram afastados. Bolsonaro teve que tirar o ministro porque a imprensa bateu na tecla de uma questão como, por exemplo, como é que foi, meu Deus? Ah, porque o ministro plagiou o fulano de tal. Lembram desse caso? Né? A imprensa, por causa de um plágio. Agora, é interessante que o tal plágio, ou a pessoa plagiada, não disse que foi um plágio, pelo contrário, disse que era uma coisa normal entre eles, um copiar o que era do outro, já que os dois tinham boa interatividade juntos, né? Então você vê, até isso, cara, né? Pra ser plágio, alguém tem que se sentir lesado. Mas tudo bem, deixa pra lá. E nesse caso aqui, olha só que interessante, futuro ministro da Fazenda, Haddad, confessa que não entende de economia. Bolsonaro falava uma frase em brincadeira, os caras colocavam como verdadeira. Cadê os caras falando aqui dessa verdade? Não tem, gente? É ensurdez. Mas vamos para a matéria. Se você não é inscrito, se inscreve agora mesmo. Ativa o sininho das notificações. Marque a opção receber todos os vídeos. Comenta, compartilha, deixa o seu like. Descrição do vídeo tem chave Pix, tem conta bancária, o nome dessa galera que colabora com a gente, live política, todos os sábados, às 21 horas, na nossa live 100% de interatividade. Vem pra cá, dá aquela forcinha. Lembrando também pra você não esquecer desse pequeno detalhe, né? No final da descrição tem o link de convite do nosso grupo no Telegram Brasil Notícias, onde eu ponho todas as matérias. E
Agradecer também ao nosso amigo Almícar Bernardino Dias, um abração, colaborador do canal, deixou lá a carimbada dele lá no Pix, valeu meu irmão. Bom, o futuro ministro da Fazenda, Fernando Haddad, PT, confessou em 2017, durante um debate no Instituto de Ensino e Pesquisa, que não entendia de economia. Na época, isso quando deu o buruçu, né? Na época, o ministro, cadê aqui? Afirmou que, apesar de dar uns pitacos, estudou a área por apenas 2 meses. Depois da polêmica, disse que se tratava de uma piada. Então veja, o cara fala que estudou a área por 2 meses. Né? Que coisa, né? Veja só. Apesar de eu dar uns pitacos em economia de vez em quando, eu estudei 2 meses, que foi para passar no exame da ANPEC, afirmou o ex-prefeito. Depois eu não estudei mais. Hoje, Haddad diz que o vídeo foi tirado de contexto. Ah, agora, né? No mesmo evento, Haddad disse que só atravessou os dois anos de mestrado de economia pela Universidade de São Paulo porque colou dos colegas. Alexandre Schwartzman, economista liberal, e essa é a parte legal, né? Porque ele colou de um liberal. Ex-diretor do Banco Central e colunista do jornal Folha de São Paulo. E Naércio Menezes, ferrenho, defensor da avaliação de resultado de políticas públicas, né? Os três são professores do INSPER. Olha só. Meu Deus do céu. Eita, Jesus amado. Os três aqui, você quer dizer o Haddad no meio, gente. Agora, você imagine um professor que precisou colar para passar dando aula, gente. Uma maravilha. É o ensino Paulo Freire. Agora, esse é o cara que vai vir para administrar a nossa economia, que vai estar ali no Ministério da Fazenda. O que que a gente pode esperar de um cara desse? Fala para mim. Avalia o currículo Paulo Guedes. Avalie o currículo Haddad. Currículo Haddad soma-se aí, né? Falta de conhecimento. Confessa que colou. É uma maravilha, gente. Esse é o Brasil dos sonhos da América Latina. Um Brasil mal administrado, em que os sanguessugas vão explorar a nossa economia e, consequentemente, nós, os brasileiros, vamos sustentar a malandragem ditatorial. Não as pessoas, mas os governantes ditadores. Comentário. Ronaldo Lúcio dos Santos, olá Ronaldo, ele comentou aqui, Pedro Castigo, ele colocou aqui, Pedro Castigo, pois é, porque eu errei, foi sem querer querendo, troquei sem querer, rapaz, vocês não deixam passar uma grama do que eu falo aqui, né, fala sério, hein, não passa nada, cada centavo do que eu digo aqui é pesado, balanceado e anotado. Congresso do Peru reage rápido, derruba presidente golpista de esquerda que dissolveu o parlamento. Marquei o comentário do nosso amigo Ronaldo. Pedro Santos Jorge. Os corruptos se protegem e se defendem, pois são da mesma laia. Verdade. Concordo contigo. Lula sai em defesa de Cristina Kirchner e critica condenação por corrupção. Para ele, corrupção é a prática normal, né? Por isso que ele não critica. Bom, gente, tá aí a matéria. Daqui a pouquinho, mais information. Fui!